Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem, que tá tudo bem? Falou também, amor? É sim, bom dia, gente. Gente, 4 horas da manhã agora, um frio danado. E agora é a hora de começar a pegar as galinhas para sair, acho que umas 4h30, 5 horas aqui no máximo, para chegar logo cedo na feira lá, né, amor? Eu já tô aqui com as tirinhas, sacolinha, vou começar a pegar elas agora. Deu conta aqui, ó. Clareamos. Aqui. Vou começar a pegar agora. Não vai dar pra ela estar filmando todinho, porque ela vai estar me ajudando aqui, né, amor? É isso. Mas se eu puder assim, eu vou pegar e eu vou abatendo, sabe? Também pra agilizar o processo, que daqui a pouco o menino chega, né? É. Do carro. Aí tem que estar pronto já. Amarrei uma, aí eu vou fazer isso com tudinho. Daqui a pouco a gente volta mostrando elas já tudo presinha assim. Não é isso? Sai, gente. Pronto, pessoal. Já encaixamos as galinhas. Já estão ali no carro. Está ali. Errada, 5 caixas. Então agora vamos estar seguindo a Palmeira dos Índios. São 4h30 da manhã. Daqui a pouco o sol nasce e a gente chega lá no horário certo, né? Isso aí. Vamos torcer e pedir a Deus que tudo certo, né? Vai dar, né? Tudo certo, que venda tudo também. E é isso aí, beleza? Vou mostrar um pouco do percurso para vocês também. E vou mostrar lá no Palmeira dos Índios também a feira lá um pouco. O que der para mostrar, porque a gente tem muito som, sabe? Uhum. Aí não dá para só mostrar tudo que a pessoa quer, né? Mas daqui a pouco a gente tá de volta aí, beleza? Gente, estamos chegando agora aqui na Palmeira dos Índios. Vamos diretamente agora para a Feira da Galinha. Que hora é essa, João? Olha aí. 5h28. Pô, chegamos cedo, não foi? Foi. Na hora certa. Na hora fria para vender galinha, ditado. Vamos torcer para que dê tudo certo, né? E chegando lá, eu mostro para vocês um pouco da feira também, mostro vendendo. Quando a pessoa chega agora, gente, não dá para mostrar não, porque é muita gente que corre lá em cima, os compradores de galinha, já que compra em grosseiro, né? Que compra a partir de 10, essas coisas, não compra em unidade. Mas a intenção hoje é vender em unidade. Os guinezinhos pequeninos eu vendi de um grosseiro, um pelo outro, no caso, daquela vez que vim. E os grandes vendi repartido, assim. Aí hoje a intenção é mais vender repartido aqui. As galinhas variam de preço, tamanho, peso, aí tudo envolve uma diferença de preço. Então daqui a pouco a gente tá chegando lá e eu mostro pra vocês. A feira da galinha aqui fica lá depois lá do da antiga estação, perto do museu, da praça do skate ali. É dia de quarta e dia de sábado. Aí hoje é sábado, estaremos lá, se Deus quiser. Daqui a pouco eu volto com vocês. Olha aí, gente, já tem um bocado aqui, ó. As minhas estão aqui. Esse galo pescoço pelado veio porque ele tava andando pra longe, gente. A gente tava com medo de sumir e pra aprender não dava certo que ele brigava com os outros. Aí a Lu disse, pegue e venda também. É melhor do que perder, né? Aí tem mais, ó. E pior que ele se soltou, sim. Tá solto agora. Não tá? Acho que ele não tá ligado não, ainda que soltou isso não. Tem mais ali, ó. Mais ali do outro lado. Bastante. Ó, o movimento tá chegando agora, gente. Galinha ali. Galinha aqui. Nossa, ainda estão aqui, o pessoal chega. Olha. Bota um preço, mas ainda não dá para vender não, por o preço que estão querendo botar.
Ó, gente, estamos voltando já aqui pra casa. Daqui a pouco vou chegar em casa, eu giro a câmera e mostro pra vocês, explico como que foi. Não deu muito certo hoje, aí estamos indo pra casa agora já. Não tem mais ninguém lá na feira. Tava muito devagar hoje. O pessoal tudo dizendo, não era, João? Era. O pessoal tudo dizendo, aí você veio num dia errado hoje, infelizmente. Ontem teve festa na cidade. Hoje pouca gente tá vindo pra feira, tá todo mundo ressacado. Todo mundo em casa. Aí temos agora aqui pegando destino. Vamos por a pista agora. A gente veio pra Estrada de Barro e vamos por a pista agora. Gente, já cheguei em casa. Deixa eu começar pegando a outra. Ó, soltei tudo aqui já de novo. Misturei. Deixa eu começar pegando a bichinha. Levanta. Chegaram bem cansados, ó. Deitado aqui, ó, descansando. Essas galinhas, gente, eu não tô de comer as penas da outra. Tem umas que é assim, gente, começa a bicorar tudinho, ó. Aquela ali eu vou ter separada daqui, senão ela vai deixar as galinhas tudo pelada. Aí não vendeu lá porque, olha, beliscando as penas das outras, vai ter que sair. Porque o pessoal queria muito barato, né? Só foi vendido um frango, foi o galo pescoço pelado, infelizmente, e o restante não. Não saiu, teve uma festa ontem para o Mirozinho também, como a moça falou lá. Foi muito pouco o movimento, até para tudo, até a feira normal de fruta, de legume, verdura e tudo, tava pouco. Aí só saiu um. O povo lá também, os compradores que tinha, queria comprar em grosso, tudo. Aí queria comprar R$40, R$50, uma galinha dessa para revender. Que nem eu vi lá mesmo, uns revendendo lá, outras galinhas deles mesmo, a 80, 100, 120. Aí pra pessoa gastar e não apurar, né, gente, nem o que gastou. O pessoal quer comprar as coisas da pessoa de graça. Quando, é assim, quando você quer vender, o pessoal quer comprar de graça. Aí quando você não tem, você vai procurando, querendo pagar muito. Eu mesmo, essas galinhas assim, dessa raça, eu não vou levar mais não pra feira não, porque não compensa. Não compensa mesmo, são as galinhas de tamanho muito grande, muito pesada. Elas cansam muito também. Ó, essa danada da capega pegando as espinas das outras. Até uma que chegou já fui botar ali, ó. Então não deu certo dessa vez, gente. Vou ali pegar uma aguinha pra elas aqui agora e pronto. Ficam aí, né? Vender de barato, de graça, vender barato ou dar de graça eu não vou, como eu disse. Então elas ficam aqui. O macho a pessoa vai consumindo, o frango macho. E as galinhas vão ficando para produzir ovos pra gente. Para consumo, para família, para vender. Não é isso, as que não for para reprodução, serve para botar para consumo. Pronto, gente. Voltando aqui com vocês, estou indo agora, cheguei. Acabei de tomar um banho. Nem almocei, ainda vou buscar lavagem de porco, meu amor. Isso. E a verdade é essa, gente. Hoje não deu certo, como vocês já viram aí no vídeo, né? Infelizmente, o pessoal que chegou queria comprar muito barato. Aí não tem futuro, né? Umas galinhas dessas com 3, 4 quilos, no mínimo ele tava vendendo lá, eu tava vendendo outro, era 120 eles estavam vendendo. Aí as minhas botaram 55 para comprar tudo de uma vez só. Aí esperei também, até a hora. Lá a feira só vai até 10 horas, o máximo, sabe? Uhum. A gente chegando, né? Porque aí 10 horas os carros já começam a sair, os carros de feira, de sítio. Aí já fraca mais. Aí esperei até essa hora só conseguir vender um galo pescoço pelado. Pelo menos ele tava indo pra longe demais, pra eu não perder ele, né, amor? Isso. E a gente tava com medo dele perder também ele. Aí voltou tudinho, as galinhas tudinho. Estão aqui, estão disponíveis. Mas pra feira, essas galinhas assim de raça eu não levo mais não. Porque o preço não compensa não. É, não compensa, mesmo, né? Mesmo eu vendendo como descarte, né? Assim, isso. Como galinha pra abate ou pra quem quiser recriar, porque elas não ficaram do jeito das outras que eu queria. O cara tão redondo, cresceu tanto, né? Uhum. Mas elas têm o peso e tem a raça nela, né? É, sim. Aí na feira não compensa não, as bichinhas chegaram muito cansadas. Eu vinha morrendo de pena. Porque elas cansam muito, né? É. E eu botando lá na sombra, ajeitando, jogando um pouquinho de água por cima e tudo. Filmei pouco da feira também, porque tinha pouca gente, como eu disse a vocês. Tinha hora que enchia, tinha hora que esvaziava, enchia, esvaziava. Ontem teve uma festa muito grande lá em Palmeira, aí também pouca gente foi pra feira.
Aí até a moça falou lá uma que vende, uma vende galinha. Da outra vez ela também deu uma força com os guiné. Ela arrumou até um rapaz que eu vendi os guiné tudo da outra vez. Aí disse, olha, se fulano tivesse vindo hoje, podia ser que tu vendesse a ele. Eu disse, é, por que você não vai parar a piraca amanhã, ou amanhã na segunda? Aí eu disse, eita, pra mim fica longe, porque é de rainha, pra pagar um frete para a piraca, né? É isso. Hoje, com a venda do galo, eu não tirei nenhum frete ainda, botei mais do bolso. Foi. É? Mas é assim, né? Não é sempre que dá certo, não. É assim, quem cria é assim mesmo, né? Se hoje não deu, da próxima que eu levar galinha de capoeira, pode ser que venda. Essas aí eu não vou levar mais, não. Não, essa daí... É, porque a galinha de capoeira lá que o pessoal vende, é uma cachechinha, ou então aquela caipirão. Aí a caipirão é barato, o pessoal não dá mais que 40 reais no caipirão, né? É. As criadas com ração desde novinha. E as cachechinhas é outro preço. Aí quando chegam umas grandonas assim de rasa, igual as que eles estavam vendendo lá, que eles disseram que é de capoeira, mas não sei se é só de capoeira aquela não. Aí eles querem vender a um preço, mas quando a pessoa chega para vender a eles querem pegar baixo demais, né? Mas isso acontece, é de todo comprador que faz esse tipo de negócio, né? Isso. É atravessador, no caso que fala. Aí quem fica com o lucro não é nem o criador, nem o comprador final, é ele. É. O atravessador, né? É isso. Mas isso acontece, aí não deu certo. Ele queria lá 55 tudinho, eu disse, não, não dava certo não. Trouxe aqui pra casa novo, o macho a gente vai consumir, né, moço? Não vender. Uhum. E assim vai ficar aí produzindo ovo pra nós comer também. Comer, vender. Vender, né, também. A gente tem cliente de ovo direto aqui, né? É isso. Então é isso. Valeu, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente. Tchau, gente.